E aí pessoal, beleza? Essa aula vai para Pedro Cerqueira e para o Agostinho. E para qualquer escola que estiver dando aula em 2022 e queira usar esse vídeo, tá? Mas estamos em 2021. Então vamos aqui, rapidinho, segundo ano. Falando sobre a hierarquia urbana atual e a terceira revolução industrial. Só uma coisa: terceira revolução industrial. É. Pera aí. Terceira revolução industrial. Uma das principais características da terceira revolução industrial foi a questão da, é, da internet. A internet aproximou locais que são fisicamente distantes e que você, morando principalmente onde nós moramos, no interior, você nunca teria acesso. A internet facilita esse acesso, tá certo? Por exemplo, eu quero, eu quero ler um jornal lá da Espanha. Antigamente, antes da internet, isso é impossível para quem mora no interior. Tem gente que nunca leu. Mas com a internet, eu abro lá no site da, do jornal espanhol e coloco para traduzir e leio as notícias quase que perfeitamente, tá certo? Então a, a internet aproxima locais. O que, que vai acontecer? É, eu fiz até um desenho aqui, gente, bem mal feito, Pra variar. Aqui, ó. É... Isso daqui seria a metrópole nacional A metrópole regional, o centro regional A cidade local e a vila Todas elas vão ter um acesso Direto com a metrópole Nacional Por quê? A internet possibilita isso Um exemplo É... Tá, ventilador ninguém precisa ver, né? Um exemplo É quem que vive mais uma cidade façam esse esse raciocínio quem que é, vivencia mais uma, uma uma cidade uma pessoa abastada ou seja rica é, com internet de velocidade gigantesca é, é, televisão canais de televisão a cabo tal à vontade é, quem vivencia mais uma por exemplo São Paulo nós aqui de São Francisco que temos quem tem tá as pessoas que têm acesso à internet ou acesso à internet televisão tudo do bom e do melhor ou um mendigo que está lá na própria cidade porém ele vive de uma maneira mora na rua quem que vivencia mais essa cidade provavelmente esse mendigo ele não vai saber é, é, os locais é, é, turísticos da cidade de São Paulo. Porque essa cidade é enorme. Cada bairro é uma mini cidade. Tem tudo, tem shopping, tem hospital, tem tudo. O mendigo, quem que vai, vai vivenciar mais essa cidade? É uma pessoa aqui na roça, com todo o acesso à televisão. Aqui em São Francisco, que eu tô falando. Pessoa com acesso à televisão, acesso... A, a meios de, todos os meios de comunicação ou esse mendigo que não tem acesso a nada a não ser suas penas para andar. Então, a concepção de acesso, de pertencimento à cidade muda. Porque você que tem uma, esse acesso aos meios de comunicação, você vai ter mais acesso a essa cidade. Do que a pessoa que muitas vezes mora nessa cidade. Por quê? que você, mesmo estando a quilômetros de distância, tem. Se abastado, é tem dinheiro para colocar uma internet na sua casa, tem um computador, um notebook, sei lá, e você vivencia si muito mais a cidade, ao vivo, muitas vezes. A internet ela possibilitou isso. Então essa é a relação da terceira revolução industrial, que vai sair o que? A internet e a, e a hierarquia urbana atual. Que você não tem que respeitar aqueles postos de, de, da hierarquia urbana clássica. Você pode pular etapas, porque a internet possibilita isso, os meios de comunicação poss possibilitam isso. Hoje em dia, por exemplo, é, isso era inviável antigamente. Você comprar um produto pela internet e receber. Salvo, aqui, o a, a, a seguinte: Correio de São Francisco, que. O, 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 os Correios, vamos lá, de boa, você compra. Eu vi um, um menino no, no Instagram postou é, comprou um produto em Vitória. Ó, presta atenção, Vitória, Espírito Santo, para chegar aqui em, em São Francisco. O produto que ele comprou em Vitória foi para São Paulo, para de São Paulo e para o Rio, para do Rio parar em São Gonçalo, levar três meses lá em São Gonçalo e depois chegar em São Francisco e depender do Correio de São Francisco. Que é complicado, que você compra uma coisa pra receber em barro, tá ano vai para em <laughs> Então é complicado, tá certo? E, e uma coisa que eu queria chamar a atenção pra vocês, é, fecha parênteses antes, é, queria chamar a atenção pra vocês é o seguinte, vocês já perceberam, se você quiser chegar ao Rio de Janeiro, por exemplo, chegar a Campos, vamos botar Campos, eu conheço três acessos, a RJ-224, que é essa principal aí, que passa ali em São Francisco, sai de Barra Tabacuando, passa São Francisco, você chega lá em Travessão de Campos. Tem uma, que é chamada Rodovia da Fruta, eu não sei o número dela, mas é parque de exposição de praça, que você passa reto, vai parar em Morro do Coco e Ponte da Lapa, ali na, na, pega reto da Ponte da Lapa e vaza pelo, pela margem esquerda do Paraíba do Sul. De um lado, na outra margem é São João da Barra De um lado é São Francisco Aí você vai parar em Gargaú Eu conheço esses três acessos Imagina que esses, a RJ 224 tem um problema Puf, rebentou algum pedaço da estrada lá Não, não dá para consertar Você tem mais dois acessos a, a de Gargaú Que a estrada é péssima E a, a, a de Praça de uma Pessoa Que a estrada é pior ainda Se chover não tem como passar então, você vê a importância da cidade através, vez, muitas vezes, do, do, do acesso. Você quer ver uma coisa que vai melhorar muito São Francisco, vai ser essa ponte da, da, da integração, se não me engano, que é essa de. que vai ligar Gargaú até a estrada ali do Porto do Açu. Ela vai ter, que ser, vai ter que ser feita. Não tem para onde fugir, porque eles, vai ter que ter alguma ligação entre o Porto Central de Kennedy e o Porto do Açu. E nada mais correto do que essa ponte ali em gargaú. E vocês podem ver principalmente é, é, essa, essa região aqui ó, tudo está ficando muito valorizado, tá certo? Devido a esse porto. Mas esse é um assunto que eu quero é, tocar com vocês adiante, esse bimestre ainda. Porque ano que vem eu não sei nem se eu vou dar aula para vocês. Ó, Espero que tenham entendido essa relação. E era é, terceira revolução industrial, internet e hierarquia urbana atual, porque através da internet dos novos meios de comunicação você tem acesso a uma grande, a uma metrópole nacional, tá certo? Mesmo estando fisicamente longe, através da internet você torna os espaços mais curtos, mais próximos, tá certo? Gente, um abraço. É, só isso. Espero que o áudio esteja bom. Se tiver algum barulho, meu filho lá tá brincando. É, já gravei a terceira gravação que eu tô fazendo, que ele me atrapalhou nas outras duas. E essa rotina de voltar a gravar, pra mim tá complicado, porque eu tô no Espírito Santo dando aula normal. É outra história. É outra história. É, aí eu parei agora para gravar essa aula pra vocês. Hoje é terça-feira, 19 de outubro, eu acho. Tá certo? Ó, um abraço para vocês. E fui.